Olá pessoal! Hoje venho trazer uma tag, a Mid-Year Freakout Tag, que tem uma tradução para português como tag 50% balanço do primeiro semestre. Eu penso que já fiz esta tag apenas uma vez, mas foi no ano 2018. Aqui, nesta altura, tinha sido tagado pela Cláudia, do canal A Mulher Que Ama Livros, e esta tag, originalmente então em inglês, teve uma tradução, por isso é que as questões estão em português do Brasil, está bem? Portanto, são 15 questões e eu já separei aqui a pilha de livros. Vamos então a isto. A primeira pergunta é: o melhor livro que você leu até agora em 2023? E como não poderia deixar de ser, foi então a Ilíada de Homero, um livro que eu já tinha tentado ler algumas vezes, sempre tentativas frustradas. A terceira foi de vez, finalmente li este grande clássico da literatura antiga. E sensacional, portanto adorei este livro, tem um vídeo de opinião ainda bastante longo e adorei, achei sensacional. Há tudo aqui, portanto, vai desde a comédia, com aqueles aspectos mais domésticos dos deuses, até à tragédia, que é a Guerra de Troia, com todos aqueles heróis a aparecer. Sensacional aqui o grande livro de Homero, ou um dos grandes livros de Homero, a Ilíada. Vamos então à segunda questão. A melhor continuação que você leu até agora em 2023? Eu não li nenhuma sequela, não li nenhuma continuação, não estou a ler nenhuma série, portanto não tenho resposta para esta pergunta. Vamos já passar para a terceira. Algum lançamento do primeiro semestre que você ainda não leu, mas quer muito? Tive dificuldade. Eu tenho aqui uma teoria, até partir com, com o Immanuel. Que é bastante curiosa e que talvez justifique aquelas pessoas que separam as aquisições, os livros por ler, dos livros que já estão lidos. Que é, eu digo muitas vezes que quando compro os livros e eles ficam ali separados na estante para vos mostrar aqui em vídeo, depois de os arrumar eles desaparecem num buraco negro que é a nossa biblioteca cá em casa. Eu deixo de saber o que é que é novo. O que não é. Eu, não, eu deixo sequer de ver os livros. Eu já nem sei o que é que comprei no mês anterior. Para saber, tenho que rever os vídeos. E é isso algo triste. Um, por isso é que tenho muita dificuldade em dizer-vos quais os livros que eu comprei, que foram novidades no primeiro semestre e que tenho muita vontade de ler. Com muita dificuldade consegui um, escolher aqui este da Maria Filomena Mónica, que é Os Livros da Minha Vida, que foi uma compra recente, também é uma novidade porque li mais recentemente o livro do Harry Miller, Os Livros da Minha Vida, precisamente o mesmo título, e gostei bastante, e quero saber quais são as escolhas aqui da Maria Filomena Mónica, uma grande escritora portuguesa. Também já tem vários romances, ensaios. Mais recentemente comprei, lá está, um dos que me lembro, a biografia que ela fez do Essa de Queiroz. Portanto, a minha resposta é este livro. Pergunta número 4. O livro mais aguardado do segundo semestre... Não faço ideia. De todas as editoras, eu acho que é a relógio d'água que disponibiliza um planeamento editorial. Portanto, eu vou gravar agora aqui o meu ecrã, vou partilhar com vocês. E o site do relógio d'água tem então este aspecto. Vocês vão aqui e eles têm uma secção que diz planeamento editorial. Acho que já cliquei, vamos lá. Exato. Portanto, eles têm o um planeamento editorial para este mês de julho depois agosto setembro outubro novembro dezembro vamos então ver os livros portanto eles têm aqui alguns livros uh, Joseph Roth este job já saiu a tempestade do William Shakespeare também já saiu este diário do setor do Kirkegaard também as personagens de Ana Teresa Pereira deve estar atrasado pronto eu não vou ler aqui todos vai ser um novo livro da Cristina Bessa Luiz um cão que sonha ou uma reedição melhor dizendo Elia Correia, certas raízes contos, tenho curiosidade para ler este Elia Correia. É uma escritora que eu quero explorar mais. <coughs> Thomas Bernard, Perturbação, Natalie Ginsburg, Sepalt. Olha, não sabia que a Relógio d'água ia, ia editar o Austerlitz. Está a roubar muitas, muitos autores A Quetzal, a Relógio d'Água. O gente Pobre. <coughs> Vamos continuar aqui a ver. Franny and Zoe, vou dizer este, do Salinger. Tenho mesmo muita curiosidade. Um, um, Relógio d'Água, mais uma vez, está a editar as obras do Salinger, que antes tinham sido editadas pela Quetzal. Portanto, sem ver o resto, olhem, Contos Completos da Agostina Bessa Luís. Também isto é uma edição que tem que ficar para casa, mas também, em princípio, só sairá em dezembro. E também aqui os ensaios do Robert Louis Stevenson. Portanto, olhem, três respostas: Franny and Zoe, do Salinger, Contos Completos da Agostina Bessa Luís e os ensaios de Robert Louis Stevenson. São estes os três livros desta editora que eu gostava muito de ler. Se vocês uh, forem um bocadinho mais para baixo, vocês têm aqui uma espécie de caixa de comentários. Uh, mais caixa de comentários até. com várias recomendações dos leitores acerca dos livros que os leitores gostariam de ver editados. Portanto, cá está. Se vocês quiserem pesquisar um bocadinho mais esta página. Que é o planeamento editorial da Relógio d'Água. Vamos então agora para a quinta pergunta. O livro que mais te decepcionou este ano? Eu apenas li 20 livros este ano, portanto não estou a ler tanto como lia nos primeiros tempos do canal, que andava ali cerca de 70 livros por ano. Até agora li apenas 20. Um, e é certo que estou a ler livros um bocadinho maiores, a saga Fuga de JB, o Balester é um livro grande, a Eliada também era um livro grande, mesmo o livro do Henry Miller também era um livro bastante grande. Um, mas o certo é que não estou a ler tanta quantidade. Portanto, por falta de opções, eu escolhi aqui o livro do Sandor Marai como um livro que me decepcionou, não porque o livro é fraco, não porque estava com umas expectativas super altas. Como é lógico, é um livro que eu sei que é o favorito de muita gente. Foi um livro que eu gostei bastante de ler. Para mim foram três estrelas bastante sólidas. Mas, apesar de tudo, acho que é um livro que tinha mais para dar. Que poderia ter sido mais explorado. E este livro, nas mãos de outro escritor, talvez tivesse ficado uma coisa ainda mais complexa. Havia aqui aspectos que poderiam ter sido mais desenvolvidos. Nomeadamente, a voz do outro amigo. O amigo que vai ter aqui com este general, foi um amigo que permaneceu em todo este encontro muito silencioso. Portanto, nós temos apenas acesso a uma versão uh, da verdade, digamos assim. Portanto, eu acho que era algo que poderia ter sido mais explorado, apesar de tudo, esta foi a visão do escritor, dar apenas uma visão da história e totalmente válida, eu só sinto que é algo que poderia ter sido ainda mais trabalhado. Digamos assim. Mas tenho mesmo muita curiosidade em ler Sandor Marai, e é um livro que fica connosco. E isso diz muito também da qualidade aqui desta obra. Mas vou usá-lo como resposta para esta pergunta, apesar de ter gostado deste livro. Sexta pergunta. O livro que mais te surpreendeu este ano? Por falta então de opções, mas realmente gostei bastante deste livro, mesmo muito, foi o livro da Virginia Woolf, Um Quarto Só Seu, A Room of One's Own, que já tem opinião aqui no canal. Achei o livro formidável. Não sendo um livro de ficção, não sendo um romance, os exercícios que a Virgínia faz aqui para provar que as mulheres sempre estiveram em desvantagem no campo da escrita, são soberbos. E achei este livro maravilhoso. Esta edição em particular tem também um prefácio de Ana Luísa Amaral, que vai discutir aqui alguns pontos que eu já tinha visto mais desenvolvidos no outro livro que ela publicou, pela Relógio da Água, a Palavra, e que eu gostei bastante de ler. Portanto, vale imenso a pena. Mas isso, vocês já sabem, a Virginia Woolf vale sempre a pena. Cá está, o livro que mais me surpreendeu este ano. Porque tem que dar alguma resposta, não é? Sétima pergunta. Novo autor favorito? E depois tem aqui entre parênteses que lançou o seu primeiro livro neste semestre ou que você conheceu recentemente. Um, pela segunda parte da questão. Portanto, um escritor que eu conheci recentemente foi a Edith Wharton. Portanto, era uma escritora. Este livro em particular, Ethan from, era um livro que eu já tinha há mesmo muito tempo cá nas estantes, muito curtinho, que eu já tinha tentado ler uma vez, li apenas o primeiro capítulo e não sei porquê, não dei seguimento naquela altura, provavelmente estaria a ler outras coisas, mas li-o este ano e achei este livro sensacional. O que é isto? Vocês estão à espera de uma coisa e ela dá assim um abanão e de repente vocês já não sabem <laughs> em que, em que planos estão. É, é brilhante, brilhante esta história aqui da Edith Wharton e é impossível vocês não quererem continuar a ler esta escritora depois de lerem uma história tão bem construída quanto esta. A oitava pergunta é a sua quedinha por personagem fictício mais recente, sendo que eles traduziram Crush por quedinha. Portanto, não, não tem crush literário, portanto, também não vou responder a esta questão. Passamos já para a nona, o personagem favorito mais recente. E eu vou dizer aqui o personagem principal, que é o Nagel, Johan Nagel, do livro do Knut Ansum, Mistérios. Um personagem daqueles. Altamente peculiar, muito estranho, não só visualmente o aspecto dele é já qualquer coisa de marcante mas pelas atitudes, pelas opiniões. Por tudo. O personagem faz o livro, sem dúvida. E adorei este livro, uma autêntica surpresa, quero ler tudo deste escritor. Passemos agora para a décima pergunta: um livro que te fez chorar neste primeiro semestre? É assim, eu estive a tentar lembrar-me se chorei com algum livro e eu penso que não. Há momentos, há momentos em alguns livros que me deixaram mais emocionado, isso sem dúvida, mas creio que nenhum me levou às lágrimas. Poderia referir o um, um momento em que Aquiles sabe que Patroclo morreu, na Ilíada, foi um momento mesmo muito emotivo. Também o um momento da morte de Antíno, no Memórias de Adriano, também é um momento mesmo muito triste. Um, ainda ali no livro do Eterno Marido de Dostoevsky, é um momento muito dramático quando a menina morre, também é um momento mesmo muito, muito triste mas que me tenha levado às lágrimas, eu penso que nenhum conseguiu este ano. Por isso, passamos já para o próximo. Um livro que te deixou feliz neste primeiro semestre? E eu respondi precisamente O Eterno Marido, do que Foi ótimo regressar aqui a este russo que eu gosto tanto. Nunca tinha lido um Dostoyevsky tão fininho, portanto, li apenas O Crime e Castigo e Os Irmãos Karamazov, que eram grandes calhamaços. Este aqui... Apesar de ser tão curto, mantém as qualidades desses outros romances e é sensacional. Portanto, como eu disse no vídeo da opinião, ele é capaz de nos levar da, da comédia uh, à, à tragédia em poucas páginas. Portanto, este livro condensa tudo. E lembro-me também de comparar, até na opinião que fiz do livro do Sandor Marai, As Velas Ardem Até ao Fim, comparei esse livro a este do Dostoevsky por terem. A proposta não é exatamente a mesma, mas os tópicos que são abordados são semelhantes. E acho que o Dostoevsky, como é lógico, conseguiu algo de muito mais complexo, como é que eu vou dizer, em termos de riqueza de elaboração, em termos de riqueza da transmissão da emoção, foi muito mais capaz aqui com este seu pequeno romance. Uh, que, apesar de tudo, acaba por ter uma extensão semelhante ao livro do Sandor Marei. Mas é um livro muito, muito mais rico um, e que eu, obviamente, adorei ler. Mais um Dostoevsky, espero ainda ler mais Dostoevsky este ano. Vamos lá ver se eu consigo, até porque vocês já vão ver um, que não me faltam livros aqui para ler, que eu me comprometi a ler, digamos assim. Próxima questão. Décima segunda questão. Melhor adaptação cinematográfica de um livro que você assistiu até agora, em 2023? Eu estive a ver aqui o histórico de filmes que vi e penso que nenhum deles foi adaptação de livro. Portanto, eu vou ter que responder O Exorcista, que foi o último filme que eu vi e também a última adaptação de livro ao cinema que eu vi e achei o filme. Maravilhoso. Como comentei no vídeo da opinião, acho que é daqueles casos raros em que a adaptação consegue ser ainda melhor do que o material que lhe deu origem. Uh, apesar de tudo, o livro é mesmo muito bom, muito rico em temas, permite várias leituras e isso é, é formidável. Só tenho pena de não ter lido uma edição mais fiel a edição original, porque com certeza teria gostado ainda mais da experiência. Mas fica a promessa de voltar a ler esse livro, O Exorcista, no original. Só me falta aqui arranjar uma edição que eu goste e e hei de reler, sem dúvida. Décima terceira questão. A sua resenha favorita desse primeiro semestre, escrita ou em vídeo? Eu vou responder das minhas, até porque eu não tenho assistido a muito booktube, fora um outro vídeo... Do José, da Tatiana, do Alexandre, vou vendo algumas coisas, mas infelizmente, se não tenho muito tempo para ler, também não tenho muito tempo para estar no YouTube a ver os vídeos, com muita pena minha. Mas eu, portanto, vou responder uma minha e vou dizer, obviamente, a resenha que fiz, a opinião que fiz da Ilíada, porque gostei muito de partilhar as minhas impressões desse livro. É o tipo de livro que eu facilmente estaria horas a falar sobre os diferentes momentos. Do, do livro. Permite isso, como é lógico. Depois, décima quarta questão. O livro mais bonito que você comprou ou ganhou este ano? Tinha várias opções, mas eu decidi escolher aqui este, que até continua embalado, que é o Decameron. Esta é uma edição em dois volumes, em dois tomos, da Relógio d'Água, que eu penso que ainda está disponível, e comprei numa promoção. Exatamente. Eu penso que mandei vir, já não sei se foi da FNAC, se foi diretamente da relógio d'Água. água, já não sei precisar, mas é uma edição belíssima. Em capa dura. E que eu acho que é dos livros mais bonitos que eu tenho cá nas estantes, sem dúvida. Cá está. Última questão. Quais os livros que você precisa ou quer muito ler até ao final do ano? E como não podia deixar de ser, eu selecionei os livros que tinha escolhido para ler em 2023, naquele vídeo do começo do ano, 12 para 2023. Entretanto, já li alguns, mas já estou bastante atrasado, ainda assim eu sei que alguns destes livros se leem mais rápido do que outros, portanto vou tentar uh, compensar um bocadinho aqui o atraso e chegar a eles um pouco mais cedo. Portanto, é provável que os próximos livros que eu trago a opinião aqui para o canal sejam da pilha de livros dos 12 para 2023. Portanto, começo com o livro da Isabel Rio Novo, Madalena, ainda me falta ler. O Castelo, do Kafka. Retrato do artista, quando jovem, do Joyce. Ensaios sobre literatura, do Walter Benjamin. Ensaios sobre a cegueira, de José Saramago. O Possession, da Bayet. O livro do Baldwin, Go Tell It on a Mountain, que eu já estava mesmo muito avançado, eu ia para lá do meio, vocês conseguem ver que já não me faltava assim tanto, mas por algum motivo o livro esteve parado durante muito tempo e eu preciso obrigatoriamente ler os livros desde o início, sempre que estou uma temporada sem pegar neles. E isto pode ser tão pouco como uma semana. Se eu tiver uma semana sem pegar num livro, eu obrigatoriamente vou pegar naquele livro do começo. Portanto, vou ter que ler este livro do começo, que não vai ser sacrifício nenhum porque eu estava a adorar. E por fim, as brumas de Avalon, que é este box com os quatro volumes. Sendo que eu já li os dois primeiros, não este ano, por isso vou ter que começar novamente do princípio e ler todos os volumes das brumas de Avalon, mas como eu comentei uma vez num vídeo já muito antigo, isto é uma autêntica novela mexicana. Isto lê-se bastante, bastante rápido. Portanto, eu também não me assusto nada com o tamanho aqui deste box e espero então conseguir cumprir e ler todos estes livros que eu prometi no início do ano. Neste momento eu estou a ler a saga Fuga de JB, já vou, sei lá, dois terços, três quartos do livro, Também já não falta assim tanto, apesar de tudo, ler este livro é quase como se me sentisse sempre no começo, sempre no começo de uma nova história, é uma experiência que eu vou gostar mesmo muito de falar e comentar com vocês. Estou a ler ainda o João Guimarães Rosa, primeira de histórias, portanto já li cerca de metade dos contos e um, também estou mesmo muito um, empolgado para discutir o que li com vocês. E comecei o Onésimo, Português Sem Filtro, por isso é que ele não está aqui, que também pertencia aos 12 para 2023, também já vou sensivelmente a meio e é uma antologia de textos do Onésimo, desde a Crónica, uh, prosemas. Coisas bastante variadas, experiências de vida, anedotas, coisas assim mesmo muito curiosas. É um escritor que eu admiro bastante, e este livro em particular, do Anésimo, Português Sem Filtro, foi um livro que ele me enviou pessoalmente. Um, como não ler, um, é, é uma pessoa sensacional. Cá estão. Portanto, Media Freakout Tag feita. Eu espero que vocês tenham gostado. Se quiserem, sintam-se à vontade para responder a todas as questões na caixa de comentários. Eu sei que é uma tag que inicialmente deve ter sido feita ali para um público mais YA. Daí as questões das sequelas, das séries, das crushs e coisas assim. Coisas que, pronto, já não se aplica tanto a mim. Mas sintam-se à vontade para responder a tudo. Mais uma vez, obrigado por estarem desse lado. Relembro só que o sorteio para a box de Saramago ainda continua ativo. Eu vou fazer a live no dia 10 de agosto, portanto, vou recolher todos os inscritos, faço mais uma vez a lista e depois sorteio o vencedor nesse dia. Estejam atentos, ok? Vemos então no próximo vídeo. Tchau, pessoal!